Graça e paz, irmãos, tudo bem? Tudo bem. Muito bem. Abra sua Bíblia aí, Evangelho de João. Capítulo 12, versículo 31. Evangelho de João, capítulo 12, versículo 31. Jesus traz essa, nesse tempo, né? Ele está rumo à cruz, né? Está indo para o Gólgota, não literalmente, mas dentro do conceito de João, ele está trazendo para nós esse tempo oportuno de se transformar de momento. E é isso que muitas vezes a gente não consegue compreender, a essência desse transformar de momento, esse transformar de tempo que Deus apresenta para nós. Porque quando olhamos para a Bíblia, nós olhamos para ela e de alguma forma ela nos atrai. De alguma forma a Bíblia ela nos convence. Em algum momento ela se revelou para nós. Escritos, palavra pregada, a manifestação de Deus trouxe para nós. Mas Jesus, quando estabelece com clareza o que está acontecendo aqui, ele está manifestando justamente essa transformação muito além de eu ser apanhado pelas letras. E nós vivemos no mundo ocidental, e dentro da nossa cultura ocidental, é muito comum nós sermos apanhados pelas letras. O que quer dizer isso? Qualquer um que fez uma faculdade, que faz alguma coisa, e diz, poxa, pastor, eu estudei, fiz faculdade, eu me formei, a cabeça da gente abre. Mas claro que abre, meu filho, isso é conhecimento. Entende? Conhecimento faz você ter horizontes maiores. O conhecimento traz para você a oportunidade de você interagir dentro daquilo ou daquela área que você, então, se submete para que sua mente possa se envolver. Mas também é óbvio que se você dentro de uma construção do conhecimento, se você não se submeter a quem te ensina, não somente ao conhecimento, mas às normas do conhecimento, você fica colocado de lado. Você não cresce. E aí você diz, puxa, pastor, isso é... Porque o conhecimento, ele agrega valores e te qualifica a ser ou apresentar-se maior. E nós vivemos dentro de uma sociedade onde todo mundo quer passar a perna no outro. É dentro do conceito social. E a gente diz assim, mas o conhecimento, ele dá isso? Dá, irmãos. Mas também, se a pessoa diz, poxa, mas eu trabalhei desde cedo e venci na vida. Porque o trabalho também é uma forma de conhecimento. Ela, novamente, traz para nós a mesma condição. Ou seja, uma pessoa muito experiente dentro do seu serviço, no seu trabalho, não requer, muitas vezes, ela ter o canudo, ela ter um certificado, e às vezes até quem tem um certificado, às vezes apanha para o que tem experiência, porque ele adquiriu com a vida o seu conhecimento. Só que tanto as letras, quanto o conhecimento, tanto quanto o serviço, eles são... Eles são diretamente manifestados para o desejo do homem. É vontade do homem extravasar, dizer que tem conhecimento, mesmo que não tenha. Mas se ele enganar bem, ele vai ser tido como sábio. É até bíblico, Provérbios diz, até o tolo, o que nada sabe, o que nada conhece, o que nada entende. Se ele ficar, boca de siri, sentado na roda dos sábios, ele é tido por sábio. Mas é uma anta. Mas está lá.
É? Mas a mesma palavra de Deus em Provérbios diz o quê? Que o tolo, pelo muito falar, expõe a nudez do seu coração. Então não é porque você tem pós-graduação, é que você tem mestrado, doutorado, pós-doutorado, estudou lá na faculdade do Urubici, que é a melhor do mundo. Não é porque você fez uma pós lá nos Alpes que você é alguma coisa. Isso é uma divisão, nada disso. Eu quero que você entenda o que Jesus está trazendo nesse texto. Nada disto serve para a eternidade. Você está entendendo? Você ser o cara melhor na tua profissão, o que serve para o céu? Nada. Você ser o fantástico do negócio, não tem valor algum para a eternidade. Por quê? Porque Jesus está justamente dentro da construção disso, tirando esta veia judaica que é a base da nossa sociedade. É errado? Não, nós não estamos falando aqui, irmãos, e eu nem quero perder tempo, falando de sociedade. Mas esse é a forma que nós entendemos e o conceito da sociedade externo trazemos e queremos haver dentro disso o comparativo com as coisas de Deus. Eu quero que você tenha clareza, não se compara, não tem nenhum método e nenhum jeito de você apresentar alguma coisa para Deus que possa passar por qualquer coisa, por mais lúdica que seja, da natureza humana. Ela não tem nenhuma serventia. Então nós precisamos compreender, porque aparecem pessoas e eles estão interessados em conversar com Jesus, e há um interesse real no coração dessas pessoas. Nós queremos ver Jesus. E Jesus, o que que faz para eles? Não dá bola. Mexe com o brilho, cara. As pessoas ficam ofendidas. Mas isso, gente, dentro de uma comunidade de Betsaida, dentro de uma festa na Galileia, é natural. Mas quando nós começamos a ter essa mesma junção de ideias e de condições dentro da igreja, é um problema. Nós transformamos a igreja em um prolongamento social. E você vai me perdoar, mas você está andando em pecado. Deus não te chamou para você reprogramar aqui dentro, ou reprogramar dentro da convivência com os santos, o que já se vive lá fora. E a palavra de Deus diz que o mundo decaído se encontra nas garras do diabo. Não é verdade? Se o mundo decaído se encontra nas garras do diabo, você mesmo, já mostrei para você, com a faculdade que você tem, com o conhecimento que você tem, com as experiências que tem, com a lábia que você tem, com as conversinhas que você tem, você acha que isso é importante para Deus? Isso é fruto de uma sociedade deteriorada. Isso é fruto de um coração interesseiro. Por isso precisamos ter bastante clareza. Porque eu vou viver no mundo e vou negociar com o mundo, como Paulo diz, como se do mundo não necessitasse. Agora eu tenho tanta necessidade do mundo que eu tenho que ver impresso na igreja as características do mundo. É melhor você ir para o mundo. Porque enquanto for pastor dessa igreja, ela não vai entrar no seu bebê. Ela não vai se submeter ao mundanismo de expressões de uma glória que se identifica de alguma forma dentro dessa ideologia que se apresenta como correta, como justa, como cheia de amparo. Porque isso é, irmãos, nós sabemos muito bem, isso é o que se prega. Mídia, Rede Globo, cuidado com o racismo. Rede Globo, cuidado com o assédio
A Rede Globo é o lugar que tem mais racismo, é o lugar que está putrefado de assédio. Todo mundo sabe da salinha, da sacanagem. E ainda vocês tudo estão vendo televisão. Você gosta da sacanagem. Essa é a realidade. Dói nos nossos ouvidos, porque isso era para ser abominável a nós. Porque Deus odeia, é um descarado. A mídia brasileira é descarada. E a gente diz, como é que pode, né, pastor? O Congresso Nacional também, lógico, porque representa eu e você. E nós somos uns descarados. Não existe no mundo, você entende? Não existe no mundo um presidente que governa 4 anos, como no Brasil. Ele lança para o Congresso 46 medidas provisórias para que o Congresso estude, resolva os problemas e faça o país andar. Faça o país olhar o alvo, faça o país ver daqui 30, 60, 80 anos. 46 medidas provisórias foram passadas. Sabe quantas foram estudadas em 4 anos? 6. E nós pagamos tudo isso. Ele diz, mas os deputados... Não é os deputados, irmão, é você, é eu. Porque nós vivemos no nosso dia a dia igual os deputados. É a falange da ignorância que come nós pela perna. É absurdo. Hoje de tarde, ainda sentadinho em Cajanice, lá, quer dar uma melhoradinha, fica de tarde, piorou de novo, tadinha, tá lá com um gripão daqueles. Sentado com ela, nós estávamos vendo cidadezinha lá naquele Science TV, lá que passa. O cara tem que ver coisa boa, se vai parar na televisão para ver, nem que seja meia hora. Cidadezinha lá de interior dos Estados Unidos, lá no Novo México. Eles sentados, projetando, cara, algo, eles sentados, ó, nós temos dificuldade com água, cara, lá é um deserto, é a nossa, aqui, o nosso Nordeste, aí, o semiárido, quem sabe até a Caatinga, lugar terrível de falta d'água, mas a gente pensa que só falta água no Nordeste do Brasil, o resto do mundo, tudo está em abundância, eles estão passando um cortado lá, cara, mas o povo senta e discute coisa para daqui 60, 80 anos, cara. E aí um senhorzinho olha e diz, nós hoje estamos sentados porque os nossos avós, os nossos pais, ao final do século XIX, sentaram aqui e planejaram, e nós temos água até hoje, e crescemos, mas nós estamos aqui na região, né, ocidental americana, com a percepção de crescer 20 milhões de pessoas. Daqui 60 anos, como é que nós vamos responder isso? Gente, eles estão preocupados com algo daqui 60 anos. Nós estamos preocupados com estômago vazio porque comemos demais de meio-dia. Você está vendo? E é isso que nós queremos trazer. Nós não conseguimos compreender a mudança de tempo que o Cristo traz. A transformação das coisas. Não é nenhum prazer para nós constatar o caos que vivemos. Nós não sabemos qual vai ser o legado para o nosso filho, imagina para o nosso neto. Você consegue compreender que Deus, quando estabeleceu um legado, e Ele deu para nós, igreja, essa consciência de poder acrescentar na vida dos outros, Ele não deu um legado para uma próxima geração. Deus revelou um legado para toda uma eternidade. É algo completamente impossível, mas nós conseguimos tornar
completa e absoluta escuridão à grande sabedoria e revelação que Deus derramou na igreja pelo poder do Espírito Santo. Nós somos chamados como igreja a transformar uma sociedade. Não há lei, meus amados, que vai transformar um país. Me perdoe, não existe lei, porque não existe país com mais lei que nós. E ninguém obedece lei. Não existe um ato, um só ato de avivamento na história da humanidade. E lembramos que os grandes avivamentos foram no começo, nos pais da igreja, e depois no hiato, foram novamente incendiados no século XV, XVI, XVII. Embora, obviamente, tivemos os valdenses em 1200, tivemos também a boêmia em 1400, tivemos avivamentos, mas todos eles, sem exceção, vou repetir, todos eles, sem exceção, foi consumado pelo amor que cada grupo, povo e nação avivada tinha pela palavra de Deus. E por que que no Brasil não vai ter avivamento? Tem um monte de profeta aí dizendo que nós somos a terra do avivamento. É mais fácil fazer funk gospel na igreja do que ter avivamento numa terra dessa. Por quê? É duro, meu filho, mas você tem que escutar. Nós amamos a mentira. Nós somos um país que adoga a mentira. A mentira faz parte de nós. A mentira é algo que está ali dentro de nós, pulsando, e é um Deus. Somos cabresteados por esse ídolo maldito. Como, pastor? Eu acabei de falar. Como? Que a emissora que tem a pompa de ser a emissora mais justa, mais correta, porque quando ela vai para um juiz e diz que eu fiz X, o juiz me bota na cadeia. Ele não vem perguntar se eu fiz, ele me prende e eu tenho que me explicar. Por quê? Porque a mídia diz que eu fiz. Não é realidade? Isso é mentira. Isso não é conceito de justiça. Isso é mentira, mas nós gostamos de ver as mentiras. E hoje na IBD até nós começamos a rir, nos divertimos bastante, porque quem viajou para os Estados Unidos, teve esse privilégio, ele, hoje está melhor, tu desce lá, tem um totemzinho, lá, um aparelhinho que tu responde. Eles, antigamente, era uma ficha. Aí na ficha ele diz lá, está trazendo algum produto tóxico? Para brasileiro. O brasileiro olha aquilo ali e diz: por que o americano pergunta essa pergunta? Por que eles perguntam essa coisa tola? Por que quando eles vêm para o Brasil, você está trazendo alguma semente geneticamente modificada? Sim, estou com a mala cheia. Porque nós brasileiros, o que gostamos é de falar a verdade. A minha meia tá que é só pipoca transgênica. O cara anda até na ponta dos dedos. Mas não é? Mas se existe uma coisa que o americano não tolera, não suporta, é que alguém fale uma mentira. E aí ele chega lá na entrevista e diz: você vai ficar quanto dia aqui no Brasil? Aqui nos Estados Unidos? O brasileiro, né? Já, o que, que é? Ele está querendo me pegar. É. Ele não quer te pegar, Bocó. Ele só quer saber a verdade. Mas o brasileiro que está sempre mentindo, ainda quando fala a verdade, mente. É triste, mas o brasileiro quando fala a verdade, está mentindo. Pode ter certeza que está mentindo.
E você pode chegar nos Estados Unidos, qualquer estado, qualquer cidade tem quem lá? Um mineiro. Porque o mineiro é o que mente com a cara mais deslavada do Brasil. Tem algum mineiro aí? Olha lá, já tem, olha lá, mais um, mais outro, tudo, é tudo mentiroso, ó. O mineiro é quietinho. Aí o cara, quanto tempo vai ficar aqui? Uai? É, quando é? Uma semana, uai. E o americano diz, ah, você trouxe quando? 500, uai. Esse trem dá para passar uma semana aqui. O jeito mineiro de ser faz com que o americano dê crédito a ele. Mas ele é tão mentiroso como qualquer outro brasileiro. Se bobear até um pouquinho mais. Esperto. Faz de conta que é aleijado, mas não é. O cara é capaz de manquejar daqui até no centro, só para ganhar um gelol para passar na perna. É tudo para dar um tombo em alguém. E quando nos deparamos com uma sociedade que fala a verdade, nos dá um completo apavoramento. E depois nós relaxamos e daqui a pouco a gente está dizendo, cara, aqui é o melhor lugar para viver. Não que o americano é melhor, não existe povo melhor que o brasileiro para conversar, para jogar conversa fora, para bater papo. Mas, cara, a verdade faz bem demais. Você conviver com pessoas que não mentem é algo extraordinário. Mas nós somos brasileiros e vivemos dentro de uma igreja e fazemos parte de uma construção de fé totalmente baseada na mentira. Porque nós não temos prazer, irmãos, em falar a verdade nem viver a verdade. Como que Deus vai fazer um avivamento no coração das pessoas que desprezam sua palavra? Desobedecem a sua palavra? Não amam os mandamentos do Senhor. Não deixam ser moldados pela glória do Cristo. Nós ainda precisamos mudar muito. E Jesus apresenta um novo tempo. Versículo 31 diz: chegou o momento de ser julgado este mundo. E agora o seu príncipe será expulso. Quem é o príncipe deste mundo que vai ser expulso? É o único. Tem outra interpretação de texto. O príncipe deste mundo. O Senhor Jesus diz que vai haver o julgamento. O príncipe vai ser expulso. Não há meio termo. Não tem como. E quando isso vai acontecer? Lá no milênio, lá nisso, naquilo. Deixa de ser bocó, está ali na Bíblia, versículo 32. E Jesus está afirmando: e eu, quando for levantado da terra, atrairei todos a mim mesmo. Eu manifestarei em mim mesmo um tempo de julgamento do mundo. Um tempo onde o seu príncipe não governará mais. Um tempo onde eu manifestarei em glória a ruína do inferno, a morte do príncipe deste mundo. Porque o versículo 33 exemplifica, dizendo: isto dizia, significando de que gênero de morte estava para morrer. A unidade do gênero da morte, cruz, no Gólgota, passando pelo tempo da morte, traria para ele a glória. Mas a glória do Cristo na cruz é a expulsão, é a mudança disso.
Não é que vai mudar, irmãos. E é isso que eu digo. A igreja gosta de ficar sempre. Um dia vai vir. Um dia vai vir. Um dia vai melhorar as coisas. O brasileiro é chato, bicho. Pô, eu não gosto de conversar muito com. Está sempre querendo melhorar. Cara, nunca está bom. Cara, Deus abre a porta do céu, abre as janelas, abunda comida na nossa terra. Não tem país que dê comida igual nós. Traz para a mente dos nossos brasileiros a ciência que envolve no meio da agricultura nos anos 50. O que era o cerrado brasileiro? Nada. Não se cultivava nem na caatinga. A caatinga se cultivava arroz, feijão, como até hoje, esperando a chuva, né? Nossa, o padre insiste, manda a chuva para ele. Apelando para o sagrado. Veja como tem uma ligação com o sagrado. Mas sem entendimento, não funciona. E aí nós começamos a produzir, e hoje nós temos todo mundo aí, tem intolerância à lactose, intolerância a grão, intolerância a tudo. Nós produzimos comida para o mundo inteiro. Ninguém mais morre de fome, mas morre de azia. Morre de úlcera, morre de dor de barriga, morre de tudo. Porque foram mudando, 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 e a sementinha pequenininha, e nós uiudo, porque brasileiro sempre quer o maior. Ele não se contenta com um tomatinho pequeno, que produz em casa, cheio de saúde. Ele quer um tomatão cheio de veneno. Brasileiro, ele não desiste nunca. Ele quer um tomatão. Ele quer. Vamos comer tomate. Abundância brasileira, abundância. Ele não dá conta de comer um filezinho de um porquinho a pururuca. É o leitão todo com a maçã na boca rodada. É a realidade nossa. Ele não consegue um pratinho de mugunzá. Não, é um tacho. Porque nós vivemos, irmãos, numa plena e absoluta abundância. E possui na nossa terra pessoas que vivem na mais absoluta e completa pobreza. Dá pra, como é que a gente pode dizer que nós somos do mesmo povo? Ah, mas é porque eles não trabalham. Ah, mas é porque nós não. Não, irmãos. É porque nós não olhamos jamais e não conseguimos construir uma nação que só vai ser uma nação quando ela aprender a obedecer a palavra de Deus, quando ela aprender a trazer as coisas do céu, quando ela aprender a revelar o Cristo socorrendo os outros, não com as demagogias, não com as sobras, mas com o que é relevante, consistente, contínuo. Porque é isso que faz a diferença. É isso que Jesus está dizendo. É isso que faz com que aquele povo perceba que no meio dessa apresentação do Cristo houve uma voz, há um trovão. Jesus é glorificado. Jesus mesmo fala no versículo 23, respondeu-lhe Jesus: é chegada a hora de ser glorificado o Filho do Homem. É a hora da glória, é a hora da absoluta revelação do Cordeiro. Vem isso, e nós não usufruímos da absoluta revelação do Cordeiro. Não conseguimos compreender como que Jesus levantado da terra vai mudar as eras, as etapas, as condições. Claro, porque nós não conseguimos planejar nada, nós não conseguimos nos submeter a nada, nós não conseguimos ver nada a não ser um palmo na frente do nosso nariz. Por quê? Porque nós somos brasileiros.
e nós sempre estamos certos. Nunca, você já viu algum brasileiro errado alguma vez? Eu nunca vi. Se você vir, me apresente. A começar por mim. E se você quiser teimar comigo, já está errado, porque eu não vou resistir. Nós somos extremamente... Tá bom. Mas aqui dentro é muito difícil transformar. Nós estamos dentro de uma geração impenitente. Isso é extremamente grave, extremamente perigoso. Mas nós temos caminhado de maneira bem clara. Capítulo 8 de João, nós vamos ver que Jesus está falando a mesma coisa. Versículo 28. Disse-lhes, pois, Jesus: quando levantares o Filho do Homem, então sabereis que... Olha só, irmãos, quando Jesus for levantado da terra, ele disse: então vocês vão saber que eu sou. Eu sou aqui, todo mundo sabe que é a conjunção hebraica da manifestação do nome que o judeu não se atreve a dizer de Deus. Eu sou o que sou. Eu sou o que cria. Olha só, quando que ia manifestar o eu sou? Ali? Quando vocês levantarem o Filho do Homem. Quando vai acontecer um renovo? Quando que vai acontecer uma revolução? Quando que vai acontecer um avivamento na nossa terra? Quando vocês obedecerem a palavra de Deus. Não é querer. Querer todo mundo quer. É quando acontecer. É quando nós deixarmos de sermos desobedientes. É quando nós deixarmos de enganar a nós mesmos. Porque aquele que mente, engana a si próprio. É quando nós começarmos a orar de maneira convincente e lutar contra a mentira. O maior dos pecados. Porque ele elucida quem é do outro lado. Porque a Bíblia deixa bem claro quem é o que está do outro lado. O pai da mentira, o acusador, o que a Bíblia chama de adversário, Satanás, o que se coloca contra. Olha lá, Jesus está falando, quando que é esse momento legal? Quando as Escrituras todas apontavam para o cumprimento dela. E quando que foi o cumprimento dela? Quando Cristo foi levantado na cruz do Calvário. A porta então se abriu. É isso que nós precisamos compreender. A porta se abriu. Agora nós temos acesso ao Pai. Agora nós temos acesso a Deus. Agora o eu sou, ele se manifesta. E então todos vão saber, por isso que a cruz atrai, por isso que a cruz chama, porque a cruz é a manifestação do Cristo, ou eu sou. Quando levantardes o Filho do Homem, esse aqui de carne e osso, então sabereis que o Filho do Homem é o eu sou. E aí Jesus diz, e que o Filho do Homem... que é o eu sou, nada faz por si mesmo, mas falar, olha lá, falar como o Pai lhe ensinou. Tinha espaço para mentira? Não. Os homens poderiam compreender quem era esse eu sou? Não tinha outro jeito. E quando que ele foi apresentado? Lá na cruz do Calvário. Quando ele foi levantado. Essa porta continua aberta. E Jesus, dentro desse contexto, ele justamente instiga. Instiga quem? Ó, irmãos,
a sociedade da época. Quem era a sociedade da época? Judeus. O povo de Jerusalém. Olha lá o que ele diz. 29. E aquele que me enviou está comigo. Não me deixou só, porque eu faço sempre o que lhe agrada. Ele veio para cumprir as Escrituras. Ele veio para revelar as Escrituras. Ele veio para manifestar as Escrituras. Olha o versículo 30. Ditas estas coisas, muitos creram nele. Viram. Gente, mas ele não tinha morrido na cruz ainda. Ele não disse que a porta se abriria. Depois, lá na frente, não disse que o príncipe deste mundo ia ser deposto. Ele ia triunfar, ia ser glorioso. Está tudo na Bíblia dizendo. Mas por que as pessoas creram? Porque contemplaram a simplicidade da palavra. E viram que aquilo que Jesus pregava, vivia. Por isso creram. É o que diz mais. 31. Disse, pois, Jesus aos judeus que haviam crido nele. Perceberam? Mas por que Jesus fala isso para os judeus? Oh, irmão. O pessoal conhecia a Bíblia? Os judeus que creram nele conheciam a Bíblia? O Antigo Testamento conheciam? Conheciam. Eles estudavam a Bíblia? Estudavam. Sabiam a respeito do Messias? Sabiam. Viram o Messias? Viram. Creram no Messias? Creram. E é suficiente? Não é. Hã? Não é. Nós gostamos da mentira. E a gente dizendo, aí nós falamos, ô irmão, é só você acreditar que Jesus é teu único suficiente salvador, você está salvo. O cara pega um versículo e joga o cara no inferno abraçado no versículo. É a verdade. É a mais pura da verdade. Ah, pastor, mas como é que a gente vai saber que a pessoa é salva ou não é? E não te incompete, meu filho. Tu é que tem que estar salvo. Não se preocupa com os outros. Se preocupa em ser aquele que agrada a Deus. Imagina se Jesus se preocupasse com os outros. Com quem que Jesus estava preocupado? Com o povo? Ele amava o povo, mas estava preocupado com o povo? Não. Ele estava preocupado em quê, Jesus? Vários versículos na Bíblia dizem que Jesus estava preocupado. No que Jesus estava preocupado? A única coisa. Eu só tenho uma coisa a fazer. Eu só quero fazer uma coisa. Agradar, realizar e fazer tudo aquilo que meu Pai ordenar. Nós, quanto mais pulverizado, mais longe de Deus estamos. Quanto mais centralizado, mais perto do altar nós nos encontramos. É isso que Jesus está dizendo. E o que ele fala? Hã? Disse, pois, Jesus aos judeus que haviam crido nele, versículo 31, se vós permanecerdes, aonde? Na minha palavra, sois verdadeiramente meus discípulos. Não, eu sou o discípulo de Jesus. Não. Não é isso que ele está dizendo, irmão. Leia o texto aí. Ele está dizendo: se permanecerdes, sereis discípulos. Não é ser discípulo para depois permanecer. Isso é mentira. Para de crer em evangelho mentiroso, porque isso não está te ajudando em nada. Versículo 32. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. O que ele está dizendo aqui? Então vocês vão conhecer o Cristo, a verdade que o Pai está revelando. E quando vocês conhecerem o Cristo, vocês serão libertos. Porque você não vai ser liberto por ler mais Bíblia, por orar, por pedir oração, por fazer jejum, por fazer um monte de coisa. Tem um monte de coisa aí nas igrejas dizendo que se você fizer isso, você vai alcançar a benção. Mas a Bíblia não diz isso. Na minha Bíblia não tem 21 dias de oração. Não tem a semana da oração forte.
Não tem que se olhar de, orar de joelho, a unção desce, e se for de pé, a unção vai embora. Hã? Não tem banho ligeiro, porque vai que Jesus vem, eu estou peladão. É ignorância absurda. Nós vivemos num mundo de mentira, por isso não conhecemos o Cristo, e então não conseguimos compreender a verdade. Jesus está dizendo, vocês creram em mim? É, cremos. A Bíblia diz que eles creram. Mas se vocês não permanecerem, serve para nada. Olha a resposta deles. Para que que nós vamos ter que se esforçar para reconhecer o Cristo, rapaz? Nós temos descendência de Abraão. É que nem brasileiro, nós já temos a malandragem. Nós vamos para o céu porque nós vamos chegar lá, nós vamos dar um nó em Jesus. Porque não é Jesus, é Jesus, já está em casa. Já senta aqui, Jesus, na mesa, conversa com a gente, Jesus está aqui, Jesus está aqui. Mas quando ele aparecia para João, ele caía como morto. Quando ele apareceu para Daniel, ele precisou que o filho do homem tocasse nele, disse, põe-te em pé, disse, como é que eu vou? E as pernas balançavam mais do que outra. E nós não, o nosso Jesus é parceiro, é o Jesus do Neymar, porque se existe um crente exemplar no Brasil, ele se chama Neymar, se prostitui como um safado, e vive beijando a cruzinha que ele tem lá, Jesus, e quando faz gol, né? Talarrai, se eu estou com tijolo, dou no meio dos cornos dele, não se levanta nunca mais, que é desgraçado. Eu me revolto de uma maneira, não vejo mais nem seleção brasileira, porque eu, quando eu vejo esses jogadores usando do subterfúgio da religiosidade para dizer que eles ganharam uma partidinha de futebol, é muita sacanagem na minha cabeça. Deus mandar um anjo para ganhar uma Copa do Mundo, ganhar uma coisa. Vai se esforçar e joga bola que tu ganha qualquer coisa. Não, tem brasileiro já preparando jejum. É fora do sério. É o crente que ora pro time ganhar, tá assim, ó, de desviado que pensa isso. Ajuda, Jesus, que se meu time ganhar, sair da fila. Ah, Jesus, eu vou para a igreja todo domingo de manhã. Mentiroso, desgraçado, promete que não pode cumprir. Rapaz do céu, nós mentimos, mas até para Deus, na cara dura. Só para ganhar uma coisa que não ganha nada. E entrar no grupo dos héteros da igreja para rir dos outros, só. É a nossa paga. Espiritualmente, não tem valor nenhum, rapaz. Tem até que sair do grupo machucado. Coisas absurdas que estão tão entrelaçadas, irmãos, que fazem nós não entendermos a liberdade. A verdade que liberta. 33, responderam-lhe, somos descendência de Abraão e jamais fomos escravos de alguém, como dizes tu, sereis livres? Eles eram escravos de Roma, mentiroso, você está vendo? Nós temos uma tradição judaica para mentira. Como é que o cara vai falar para Jesus que eles nunca foram escravos? Cara, eles foram para o exílio, eles foram espalhados pela terra, eles foram escravos dos gregos, dos assírios, dos gregos, dos egípcios, de Damasco. Os caras foram escravos de todo mundo e ainda eram de Roma. Mas quando a pessoa é mentirosa, ela é uma mentirosa desgraçada. Ela acredita tanto na mentira que ela peita Jesus com a mentira, né? E você não é desse que acredita na mentira? Será que você não está tomando as dores e defendendo uma mentira da qual nunca foi defendida por Deus? Cara, Jesus falando isso para eles, é isso, mestre, que nós queremos servir-te. Jesus, bem-vindo.
Mas que engraçado, os filhos de Abraão, Jesus responde, replicou-lhes Jesus, 34, em verdade vos digo, todo que comete pecado, é escravo do pecado. Mesmo vocês estão em pecado, falam pecado, mentem, então vocês são escravos do pecado. Ele não está falando de povo, ele está falando do coração. 35, o escravo não fica sempre na casa, o filho sim, para sempre. Se, pois, o filho vos libertar, aquele que vive para sempre, então verdadeiramente sereis livres. Porque ganhar uma discussão de direita e de esquerda no Brasil, de time de futebol, de mentira, de sair por cima, de enganar, de ganhar 100 reais de forma ilícita, mas achar que fez o máximo, é pecado, é abominação e é escravidão. É isso que a Bíblia está dizendo. Porque quando o filho liberta, então nós perdemos e nos alegramos. Nós amamos, nós doamos, nós fazemos, e tudo fazemos para a glória de Deus. 37, bem sei que sois descendências de Abraão, eu sei disso, contudo procurais matar-me, porque a minha palavra não está em vós. Veja, não é porque você crê que a palavra está em você. Acorda! Eles não ouviram a palavra? Ouviram, não creram, creram, mas a palavra estava neles? Não! E assim também não está em vocês, não está em mim. Está chegando o tempo do fim e nós precisamos nos arrepender. Nem que seja debaixo de grito, mas é verdade isso. Porque Jesus chega para aquele povo e diz o que para eles? Vocês não creem patavina nenhuma. Vocês vivem numa mentira, arrotando que são um povo escolhido, contando aos quatro cantos do mundo que são um povo santo, dizendo para todo mundo que vocês vão para o céu, mas a palavra não está em vós. É isso que Jesus está afirmando. Isso é sério demais, igreja. Isso é sério demais, meu irmão. Isso não é brincadeira. Isso é eternidade. Nós não estamos falando isso para dar medo. Nós estamos pregando para que o fogo do inferno pare de queimar a sua vida e de consumir as tuas esperanças. Para que a salvação abunde e seja jorrada, e então encontre um lugar, um canal no meio dessa igreja, para que ela possa impactar esse mundo com a verdade do Cristo que liberta. Jesus diz: eu falo das coisas que vi junto de meu Pai, vós, porém, fazeis o que vistes em vosso Pai. Qual é o pai que você tem? Qual era o pai deles? 39, então lhes responderam: nosso pai é Abraão. Oh, esgosto de Abraão. É Abraão, é, nosso pai é Jesus. Nosso pai é Deus. Como, cara? Como que o pai é? Olha o que Jesus está dizendo. Então lhe responderam: nosso pai é Abraão. Disse-lhes Jesus: se sois filhos de Abraão, praticai as obras de Abraão. Eu sou filho de Deus, eu não consigo praticar outra obra que não seja as obras do meu pai. Vocês não estão vendo? Então não adianta, meu amado, você querer ser um na igreja, um na escola, um na faculdade, um no trabalho, um no outro lugar. Não funciona desse jeito. Ou você recebe por fé e vive uma vida extraordinária no Cristo, ou você está fadado a ficar defendendo o seu quinhão. E vai se apresentar diante de Deus. E vai ser engolido, ou vai ser aceito. Porque Deus sabe muito bem quem é e de quem Ele fala. 40, mas agora procurais matar-me,
A mim, que vos tenho falado a verdade, que ouvi de Deus, a verdade, assim não procedeu Abraão. Vós fazeis as obras do vosso pai. Disseram-lhe eles: nós não somos bastardos, temos um pai que é Deus. Replicou-lhe Jesus: se Deus fosse de fato vosso pai, certamente me havias de amar, porque eu vim de Deus e estou aqui, pois não vim de mim mesmo, mas ele me enviou. Qual a razão por que não compreendeis a minha linguagem? Você imaginou Jesus falar para eles: cara, não adianta falar com vocês, não vão compreender a minha linguagem. E a resposta à pergunta de Jesus é clara: é porque sois incapazes de ouvir a minha palavra. Aqui, no termo original, ele traz para nós esse ouvir, não na construção de saber, mas de guardar essa palavra. Vocês não conseguem guardar. Olha que coisa engraçada, né? Ele não podia dizer: puxa, mas essa responsabilidade eu vou guardar no coração de vocês. Não. A responsabilidade de guardar a palavra é sua, é minha, é nossa, não é de Deus. Eita naba, Jesus, ele é um pouquinho mais bruto que eu. Vós sois do diabo. Pronto. Acabou, agora não está mais nada escondido, porque a verdade sempre fala a verdade, doa quem doer, que é vosso pai, e quereis satisfazer-lhe os desejos. Qual é o desejo? Satanás. Ele foi homicida desde o princípio, e jamais se firmou na verdade, porque nele não há verdade. Quando ele profere mentira, fala do que lhe é próprio, porque é mentiroso e pai da mentira. Mas porque eu digo a verdade, não me credes. Quem dentre vós me convence de pecado? Se vos digo a verdade, por que razão não me credes? Quem é de Deus, ouve as palavras de Deus. Por isso, não me dais ouvidos, porque não sois de Deus. Responderam, pois, os judeus e lhe disseram: porventura não temos razão em dizer que és samaritano e tens o quê? Demônio. Cara, Jesus acabou de dizer que eles eram os que adoravam a mentira e viviam no engano. Não é discussão de direita e de esquerda no Brasil? Não é discussão de boteco? Os caras viram e diz: ah, não dá para falar contigo, Jesus. Jesus, tu é insuportável, Jesus. Sabe por quê? Ninguém te aguenta, cara. Tu continua falando as mesmas abobrinhas. Tu não abre a mente, meu. Tu não começa, tu não abre a cabeça, Jesus. Tu não se renova, Jesus. Que as coisas mudaram. O mundo mudou, Jesus. Ô, Jesus, o mundo mudou. Cara, meu, tu tá muito deprê, tu tá muito para trás. É a realidade, meu filho. É isso que ele estava dizendo para Jesus. Pô, não dá para falar com esse cara. E nós vamos discutir, porque esse papo não é de santo, que nem nós, filhos de Abraão, e temos por pai a Deus. Esse papo é de endemoniado. Esse papo aí é de samaritano. Esse papo é desqualificado. Esse papo é de quem não é o que diz. Gente, Jesus até aquele momento só estava falando a verdade. Tem jeito. Replicou Jesus: eu não tenho demônio, pelo contrário, honro a meu pai, e vós me desonrais. Ah, abertura do novo tempo. Falar que ama a Deus, todo mundo ama, mas honrar o filho, ah, isso ninguém quer. Então nós sabemos quem está na mentira. Eu não procuro a minha própria glória, a quem a busque e julgue. Em verdade vos digo, se alguém guardar a minha palavra, não verá a morte eternamente. Mostrando quem? Um novo espaço. Disseram os judeus: agora o cara fala de céu, de eternidade, então agora nós temos absoluta certeza que o cara é um endemoniado. Não é isso?
Aí que estão falando. Disseram os judeus: agora estamos certos de que tens demônio. Abraão morreu e também os profetas, e tu dizes: se alguém guardar a minha palavra, não provará a morte eternamente. És maior do que Abraão, o nosso pai que morreu. Cara, até agora ele estava dizendo que ele era o quê, gente? Ele era maior que Abraão? Ele falou que ele era o quê? Eu sou. Então, meu filho, você dizer que crê em Deus é muito fácil. Esse povo creu em Jesus, mas quando foi colocado em xeque o que verdadeiramente estava no coração deles, qual foi a resposta deles? Nós vamos acusar você do pecado, de demônio, de servir ao inferno, e não nós. Porque quem serve o diabo está sempre na boa. Versículo 53, és maior do que Abraão, nosso pai, que morreu? Também os profetas morreram. Quem, pois, te faz ser? Eu sou o Senhor da vida. Respondeu Jesus: se eu me glorifico a mim mesmo, a minha glória nada é. Quem me glorifica é meu Pai, o qual vós dizeis que é o vosso Deus. Entretanto, vós não o tendes conhecido. Eles conheciam na cabeça, na lei, eles conheciam nas palavras. Mas Jesus afirma a verdade, que aquele povo não conhecia Jesus. Entretanto, vós não o tendes conhecido. Eu, porém, o conheço. Se eu disser que não o conheço, serei como vós. Como? Mentiroso. Mas eu conheço e guardo a sua palavra. Quando me deparo com essa palavra, sou constrangido. A mentira da minha nação, ao engano da minha igreja, aos asseclas demoníacos que cercam, trazendo o canto da sereia, engodam e ultrajam a verdade do Cristo, e passamos a ser contadores de histórias do Cristo e não conhecedores dele. 56, Abraão, vosso pai, alegrou-se por ver o meu dia, viu e regozijou-se. Perguntaram-lhe, pois, os judeus: ainda não tem 50 anos e viste Abraão? Respondeu-lhe Jesus: em verdade vos digo, antes que Abraão existisse, eu sou. A verdade não pode ser jamais ocultada. Antes que qualquer coisa existisse, eu já estava lá. Então pegaram em pedras para atirarem ele. Mas Jesus se ocultou e saiu do templo. Onde é que Jesus estava, irmão? Na igreja. Saiu do culto, do podcast mais top da época, discussão de arranca-rabo dentro da igreja, sem nenhuma ação, sem eles terem nenhuma condição de terem a mínima possibilidade de correrem. Precisamos urgentemente abandonar a mentira. Precisamos urgentemente largar mão dos prazeres da mentira. Precisamos urgentemente largar as tradições que amarraram a nossa vida, dizendo que temos uma salvação porque nascemos dentro de uma igreja batista, porque nascemos num lar cristão, porque conhecemos o Senhor. Conhece o Senhor quem verdadeiramente vive conforme Ele é. É isso que está na Bíblia. E não tem churubelas. Ah, mas assim ninguém vai ser. É, porque quem é, vai para o céu. Quem não é e você não é, tá bom, fica aí mesmo, não tem problema. Ou você crê que Jesus é e que você é tudo o que Ele realizou, ou não. Não tem meio tempo. Que bom que você está mais calminho. Que bom que você não vai pegar em pedra para atacar em mim. Sabe por quê? Você é brasileiro. E o brasileiro, ele se conforma, mesmo na mentira, ele se conforma.
E ele vai para casa hoje e diz: esquece essas coisas, esse pastor é meio louco. Esquece. Isso aí não é uma coisa boa para a gente pensar. A gente vai para a igreja, ele só fala de inferno, só fala do mal. Eu não gosto disso, não. Não, mas é onde tu vai passar o resto da vida. Eu só estou trazendo luz. Porque não tem escapatória, meu filho. Foi por isso que Jesus veio. Ele veio para destruir as obras do diabo. Ele veio para nos livrar do fogo eterno. Ele veio para destruir o poder da morte. Ele veio para trazer a vida e a verdade. Cabe a nós vivermos nessa verdade, lutarmos nessa verdade e andarmos nessa verdade. Não temos escolha. Você pode pensar que tem. Se tivesse outro caminho, certamente Jesus mostraria. Não tem. O caminho que ele manifestou de glória é a cruz. O caminho que ele manifestou de transformação de era é a cruz. O caminho que ele colocou sábios entendidos ou as pessoas que conheciam, o qual Paulo depois na primeiro capítulo de Romanos e depois na primeira também, primeiro capítulo da primeira carta aos Coríntios, ele diz: onde está, ó sábio, a tua sabedoria? Onde está o inquiridor desse século? Onde está o conhecimento? Onde está a ciência? Onde está as coisas grandes do homem? Porventura não tornou Deus, Romanos 1, loucura? Para Deus isso é zombaria. Um homem se apresentar como conhecedor, para Deus isso é cócega. Ele fica lá no trono e diz: esses seres humanos estão mesmo lascados. Eles acreditam que eles são deuses. Eles acreditam desde o primeiro dia no Jardim do Éden, quando a serpente disse: você pode ser Deus. Eles já agarraram aquilo e até hoje lutam por essa mentira. Cabe a nós, igreja, vivermos a intensidade dessa verdade. Não estamos vivendo. Precisamos de uma correção de rumo rápida, objetiva, clara. Precisamos muito rápido guinar o barco, porque nosso tempo está saindo. E essa mudança é para ontem, ou melhor, para sexta-feira passada. Nós estamos muito além. Não dê um lugar e vazão no seu coração para mentira. Fuja da mentira. Semana passada, a única coisa que você precisava lembrar da mensagem era ler Bíblia e orar. Essa semana, a única coisa que você precisa botar na cabeça e fugir é da mentira. Ela está muito perto de você, se não entronizada no teu coração. E aí, tirar o ídolozinho do coração dói. Porque a gente se decepciona. Mas nem a mentirinha mais, agora acabou tudo. Porque tudo para o homem que vem da mentira é fonte de lucro. E Deus manifestou tudo para não dar lucro nenhum. Se entregou completamente. O valor do reino de Deus é entrega total. O valor dos homens eu entrego e pego. Por isso que aqui na igreja eu já deixei de cantar o hino "Tudo Entregarei". Porque na hora do culto, todo mundo entrega. No final do culto, eles catam tudo, levam tudo embora de novo. Não é? Tudo entregarei. Você conhece um crente que tudo entregou? Você conhece alguém? Eu não conheço. Você conhece algum crente que tudo entregou? Não, ele não entrega. Por isso que a gente tira. Sabe por quê? Para que você não cante mentira. Porque às vezes você canta e nem presta atenção no que você está dizendo diante de Deus. A seriedade é muito grande, mas o nosso culto começou a ser extremamente leviano. Nós não damos a importância que ele precisa. Nós não celebramos a verdade como ela tem que ser. Isso para Deus machuca muito. É um grande discurso, mas é o tempo de nós fugirmos na mentira, correr de com todas as nossas forças. Porque a mentira, ela está comendo nós pela perna. A mentira do celular, a mentira da vida, a mentira do desejo, a mentira dos sonhos, a mentira de tudo.
A realidade é muito mais segura, é muito mais tranquila. A mentira? Mentira deixa o cara de cabelo branco. Mas hoje, nós temos o privilégio de celebrarmos a ceia do Senhor. Algo importantíssimo é que nós precisamos compreender no relacionamento que temos com o Senhor. Mas veja como isso se tornou algo também muito água com açúcar. Quantas igrejas aí? Ah, não, agora a gente vai fazer a ceia. Não, eu tenho que participar da ceia, hoje é um culto especial. Que culto especial, amém? Sacralizar. A igreja católica fez o Corpus Christi, aquele feriadinho aí de um mês atrás por aí. É o corpo de Cristo, não é a igreja. É um pedaço de pão num negócio para o povo adorar. E os crentes? Isso aqui. Um monte de crente que isso aqui é a saída da vida deles. Porque não tem entendimento. Faz as coisas sem nenhum conhecimento de Deus. Gente, o valor não está nisso, mas na obra de quem outorgou que assim o fizesse em honras e glórias e recordação de quem ele é. Mas cuidado, você pode estar sendo enganado e sacralizando assim como os católicos fazem, da qual não é nossa doutrina, porque nós não entendemos biblicamente, e se você tiver algum versículo que me prove o contrário, estarei aberto para ouvi-lo. A ordenança. Isso aqui não salva. Não purifica o teu coração. Mas pode matar você. Pode fazer a sua vida viver enferma e doente. É antagônico. Mas isso que é a revelação da verdade. Isso não vai mudar. Isso aqui não vai ter nenhuma bênção ao você ingerir. Mas pode mudar a sua vida. Porque isso é obediência. E se é obediência, vale a pena.